해주면 우리는. 이거 싸우기가 하나.
Vamos! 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 Vam
Vai, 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 vai
É só a combinação. Vai sair outro. Sim, cada livro é uma combinação. Aperta! Ele vai com o molhador e nele. Aí, Rochelle! Eu vou.
Dobro, tira questa migliore. Mi prendo una mais fraca. E lì come sentire il mio corpo, come devo stare in casa. Ma lui! Suarez! Querido!
Nós a defender e ferir ele. Não, eu nem o apanhava aqui, pô. Eu não sabia onde é que ele estava quando eu o apanhava aqui. Agora, querido. Calma! Calma! Querido, o Zé vem buscar. Vai tu na frente. Vai, encosta. Vai embora! Thank you.
Thank you.
Ah,
Acabou, mano!
contigo. Bora! O Sefu está muito, muito aberto. Ele tem que estar mais gente para assumir a bola. Enfim, claro, o Sefu ainda não custa perceber. Yeah.
Vamos!
passo, guardate il nome di Boa, muito boa, Thiago!
Cada bola parada, por aí. Assim é difícil. Eu tirava muito que fosse para o futuro da puta do posto. Não, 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 não
Esquerda, frente desse, esquerda.
Anda, Viana, anda, Viana! Anda, Viana, anda, Pinhar! Embaixo, vamos embaixo! Este na sureia, e volta. Muralha, muralha! Muralha! Vamos, Açur, vamos, muralha, vamos, mais perto! Vai embora, Moreira! Vai Zé! Tá bom, Açur, tá bom, Açur, tá bom. Ganha, Açur. Anda, ganha! Socorro, socorro! Vai lá, Moreira! Pica, pica! Corta a mala! Anda cá, Moreira, anda cá! Sai de lá! É só a entrada da segunda bola! Ô Cosi! Atenção! Divide aí! Ô Henrique, atenção que ele vem para trás. Não, mas é sua, Henrique. Atenção! Henrique! Vai, junta lá, Moreira, junta lá. Junta, junta. Atenção, Edu. Ah, bravo, carinho. Para frente, Açur!
Vai lá, é lá, fora de jogo, Moreira. O que é que faz isto? É o António não estar encostado aí. Não encostou e não voltou a volta, não. Eu não tinha certeza que estava a ver aqui, mas... Nassur, Karim, pega, pega tu aqui! Ei! Daqui é que é teu, Nassur! Vamos, Pedro! Vamos, Moreira! Zé, avisa que ele sai para trás, esse aí sai para trás. Ai, não perde tempo, deixa lá este. Não perde tempo, vamos! É para dizer que é nossa. Abre-se! Vai, não sei! Fica no último, pá! Pá! Ele é
aqueles. Sim. Açor, Açor, está bem? Tá, Açor, está bom, está lá o carimbo, vê? Calma, calma, Nassu, está lá o Karim, deixa estar, um para longe. Venha, vai para aí. Está bem. Junta-se! Karim, Karim! Vamos, Pedro, vamos! Vai embora, Moreira! Por dentro, Tiago, Zé! Eu não
Vai para lá! Vai, rapaz!